sempre começa na minha infância. Quando eu começo a escrever, eu colho, eu capturo as imagens que eu tenho na minha memória, de tudo que eu vi da minha avó, do meu avô, dos meus pais na zona da Mata Norte de Pernambuco, especificamente Carpina. A gente só saía de Pujuca para passear naqueles engenhos, no meio do canavial. E a nossa vida era regulada pela cana, pelo corte da cana, pelo plantio. Enfim, não existia outra coisa que não fosse a cana. Eu acredito que isso influencia demais toda a cultura pernambucana. Eu acho que não é nem pernambucana, é bem nordestina, porque eu acho que Alagoas e Paraíba estão muito dentro dessa cultura do açúcar. Cultura é exatamente isso, é o dia a dia, são as coisas que circundam e dentro dessa ótica, claro que o açúcar teve uma influência muito forte na presença artística no Brasil. Tinha que ter alguém para desenhar e pintar. Então, a ideia não era uma produção artística, era um fotógrafo da época que tinha que registrar o lugar onde eles estavam querendo conquistar, desenhar um mapa, desenhar como era a paisagem. A arte dela tinha uma função, e a pintura era pintura religiosa, era pintura didática. Como os folguedos eram didáticos, as festas, elas eram didáticas no sentido de conquistar as pessoas para aquele projeto através da veia, do veio religioso. Esses padres eram arquitetos, eram pintores, eram escultores, e eles não iam fazer isso sozinhos. Eles faziam com seus ajudantes, assistentes, que eram os negros, os mestiços, os índios, que iam reproduzindo isso e iam aprendendo, como também os cantores, os músicos que aprendiam a compor música. A civilização do açúcar tinha as bases, os cânones da cultura, das artes ocidentais, no caso a europeia, acrescido dos padrões e do imaginário indígena, do negro e já do mestiço dessa locubração. Eu olho aqueles quadros de Cícero Dias, o lúdico. Não há quem não se emocione com aquilo. Não é? O lúdico está no primeiro plano. O tema, inclusive, fica no segundo plano, se você observar bem. A gente não precisa saber que aquilo é uma casa grande, aquilo é isso. Né? Porque o lúdico, as pessoas voando, mulheres gordas, deitadas, né? Assim, no ar, flutuando, quer dizer, aquilo cria uma sensação de sonho, a ideia do sonho, né? Alguma coisa de surrealista nesse sentido do sonho. E todos os quadros dele, dos anos 20, dos anos 30, estão falando da Zona da Mata, do açúcar, dessa civilização, mas ao mesmo tempo estão falando de coisas que qualquer pessoa, em qualquer lugar do mundo que vê, vai ter uma empatia com aquele quadro e vai ver a beleza daquele quadro. A gente nordestino, eu acho que tem uma história com a terra, né, que uma ligação com a terra muito forte. É como se a gente fosse plantado como uma árvore mesmo, a gente tem raízes na terra. E quem tem a história de engenho, a história da cana, eu acho que tem isso mais forte ainda, sabe? Essa última exposição é praticamente uma denúncia da gente ver as usinas indo-se embora do Pernambuco, porque cada dia mais
Elas estão indo para Goiás, para São Paulo, para essa coisa toda, e a gente está terminando. Meu pai veio em 1964, saindo do Rio de Janeiro, na fase ainda da Belle Époque, de tudo que você tinha em termos de conforto, da intelectualidade brasileira, de música, de teatro e tudo, para ir para a Zona da Mata Sul, em Rio Formoso, administrar junto com meu avô a usina Cocaú, que era de sua propriedade, né? Então esse choque deu-se ao inverso. Em vez de sentir-se assim, saudoso com relação à vida que levava no Rio de Janeiro, meu pai descobriu, na riqueza da vida no campo, a riqueza da sua arte. No convívio com os contadores de história, que eram os verdadeiros transmissores da história da vida no campo, meu pai começou a conhecer as lendas do canavial. Lendas principalmente decorrentes das imagens que os camponeses viam das queimadas do canavial. Naquela época, a ênfase era para o regional, não propriamente pela influência do movimento regionalista, mas também, em parte, mas porque era uma tendência da esquerda. Os grandes pintores eram Portinari, de Cavalcante, era gente que pintava coisas do povo. E povo, para mim, era o povo que eu conhecia, né? Cortador de cana, era casa de farinha, era esse mundo. As mangueiras, o telhado, o pátio, as sombras, o fantasma da moça, tudo ouvirá em silêncio o ruído pequeno. Você tem romances que se passam nos engenhos, né? Isso já desde o século XIX. Você tem, antes do movimento regionalismo aqui em Pernambuco, você tem pessoas escrevendo romances regionais que se passam no interior, por exemplo, Mário Sete com A Senhora de Engenho, que inspirou Capiba. Né? Essa civilização é, ao mesmo tempo, alguma coisa muito forte do ponto de vista romanesco, mas também do ponto de vista dos personagens que se degradam, que se empobrecem, que não aceitam que não sejam mais os donos da terra. Não é? Então, nesse Senhora de Engenho mesmo, de Mário Sete, você vê como é que se passou de uma sociedade muito rica para uma sociedade que vivia de passado. Carruagem rompia as estradas com o povo mais triste da várzea indo para a Missa do Pilar, para as novenas, arrastada por cavalos que não eram mais nem a sombra dos dois russos do capitão Tomás. A barba de seu Lula era toda branca e as safras de açúcar e de algodão minguavam de ano para ano. As várzeas cobriam-se de grama, de mata-pasto, os altos cresciam em capoeira. Todo romance que se preza, ele fala de uma sociedade que está ou por acabar ou está se acabando. É isso uma das grandes características do romance. Não é? A outra é você ter um herói que tem uma imensa dificuldade de adaptação ao mundo que o cerca. Então, a obra de Zé Lins, eu acho que ela pode ser vista nesse tripé. De um lado, ela fala de uma região, talvez seja um dos melhores retratos da região do engenho. Quem melhor forneceu esse retrato, quem melhor desenhou esse retrato foi Zé Lins. Mas, ao mesmo tempo, ele pega esse retrato, ele pega essa realidade, não é, para discutir uma coisa que faz parte do próprio romance. Então, nesse ponto, eu acho que o livro de Zé Lins, ele cumpre várias funções. Se você quiser ler Zé Lins como um etnógrafo da Zona da Mata, você lê. Mas se você quiser ver essa etnografia, esse desenho, como uma grande discussão também do romance, que está sendo reoxigenado nos anos 30, o romance moderno brasileiro, que está surgindo nos anos 30, também Zé Lins se insere. Eu tenho a impressão de que
a expressão mais poética da civilização do açúcar é a de Ascenso Ferreira, a poesia de Ascenso Ferreira. E um dos exemplos é o poema Trem de Alagoas, em que ele se refere às plantações de açúcar, de cana, quero dizer, que arqueiam ao vento como se fossem ondas do mar. Meu Deus, já deixamos a praia tão ruim, no entanto, avistamos entrando do mar. Dano, se move, se aqueia, faz onda, que nada, eu partido e amor de contar. Toda nada, fica tempo, toda nada, fica tempo, toda nada, fica tempo, vontade de chegar. Cracaiana, canarroja, canafita, cada cola mais bonita, todas boas de chupar. Adeus, morena do cabelo cacheado. E usando esse recurso da paisagem, né, o recurso da cultura popular, os sons produzidos, que ele tenta muitas vezes produzir em seus poemas, sons de batucos de maracatus, né, de caboclinhos, né, quer dizer, esses elementos, esses signos que formam a cultura, seja ela o campo estético, seja ela o cotidiano, social, político, etc., você vai encontrar nessa poesia de Ascenso. Não é? E com um elemento que eu acho que é bem interessante, que é uma presença sempre constante do humor, de quem consegue rir de si mesmo. E neste rio indigente, sangue lama que circula entre cimento e esclerose, com sua marcha quase nula, e na gente que se estagna nas mucosas deste rio, morrendo de apodrecer vidas inteiras a fio, podeis aprender que o homem é sempre a melhor medida, mas que a medida do homem não é a morte, mas a vida. Parte da obra de João Cabral, ele não fala da cana, mas ele fala de uma realidade que é consequência dessa monocultura e dessa escravidão durante 400 anos. Não é? Quando ele fala de um rio Capibaribe, um rio morto, não é? Ele está falando de um rio que está morto porque as usinas mataram esse rio. João Cabral foi confessadamente um poeta sem música, ele não sabia o hino nacional, era diplomata e tinha essa dificuldade, porque ele detestava música, João Cabral. Então a poesia dele parece feita de pedra. Palmares! Zona da Mata Sul de Pernambuco. Aquilo tudo eram terras de Teodósio, Guedes, Farias e Azeredo. Mucurana faz parte de uma trilogia de três contos que eu adaptei de Ermílio Borba Filho. Na verdade, o que o espetáculo conta é a relação do homem com o seu meio, a relação do homem com o poder e, nesse caso específico, com o poder que é o poder da família, da propriedade. Então, a gente discute, pegando como gancho a família açucareira, as relações de poder. Família, poder, terra, terra, poder e família. Família, poder, terra, terra, poder e família. Curiosamente, né, apesar do açúcar, né, ter a cana de açúcar, né, desde a colonização, ter uma presença tão marcante, né, na construção mesmo da identidade do país, eu pelo menos não vejo, né, uma repercussão, né, dentro do campo do audiovisual, por exemplo, com a mesma intensidade que a gente tem o sertão. O sertão é um espaço geográfico que no cinema brasileiro foi muito mais explorado e ganhou, inclusive, as telas do mundo inteiro. O
Agora, filmes que realmente, né, são marcos dentro dessa ideia, né, de um país formado, né, que, em que a cana-de-açúcar tem uma presença tão forte, eu citaria O Menino de Engenho, né, do Walter Lima Júnior, né, que é uma adaptação do romance de José Lins do Rego e que realmente é um filme importante dentro da cinematografia nacional. Um outro filme também que eu acho que é importante é o documentário de Eduardo Coutinho, O Cabra Marcado para Morrer, né, que é um filme que tem uma história muito curiosa, que é um filme que, ele na verdade, ele atravessa décadas, porque era uma produção dos anos 60, mas que foi interrompido, né, durante o golpe de 64. Anos depois, já na década de 80, ele retoma esse projeto e vai em busca. Então, ele faz, na verdade, é um documentário que vai falar dessa produção. Então, é um filme dentro de um filme. Quando a gente, na pesquisa e principalmente nas locações, a ambientação do filme todo, a gente pesquisou e percebemos como o tempo estava parado, como as pessoas, elas começam a trabalhar, elas acordam 4 horas da manhã, 5 estão cortando cana, 10 horas estão almoçando, 1 hora já estão exaustos, entendeu? Aí sentam na beira da estrada e o tempo ali acabou, entendeu? E isso nos que estão ativa. Quem está, quem já não dá mais, quem já não produz, quem não dá mais. Então eles param mesmo, ficam lá dentro, o dia todo sentado. São 500 anos de monocultura da cana-de-açúcar, onde aquela relação, daí também o formato do filme, se o tempo parado, porque aquelas pessoas estão lá paradas e tal, tudo foi função do que está do entorno da cultura da monocultura da cana-de-açúcar. Talvez é um dos primeiros filmes de ficção no cinema brasileiro que mergulha tão fundo, né, nesse universo, nesse espaço da vida cotidiana das pessoas que ainda estão naquele ambiente rural. Hoje as tensões sociais, os conflitos, a própria psicologia dos personagens não é mais aquela dos anos 60, do cinema novo, enfim, há um outro olhar. A pobreza é que nem um câncer. Pode ter até uma parte boa no mundo, né? Vai destruindo tudo quando tu veja, pegando pulmão. A pobreza é que vai socializar o mundo. A parte de limpar a cana, que recebe o nome de tiraquadra, que também é tiraticuca, quadra é ticuca. Daí o termo ticuqueiro, que nos empurra diretamente para o tipo de música que o ticuqueiro faz, porque é do corte da cana, é dos engenhos que saem os mestres maracatu, os mestres cirandeiros, os violeiros, né? Quando eu fiz essa música, eu procurei utilizar um elemento que na música a gente chama de ostinato, que é uma coisa cíclica, é um elemento que se repete durante a peça inteira. Então esse elemento cíclico foi que me lembrou exatamente uma moenda, alguma coisa girando, rodando. Então por isso que o título dessa música ficou exatamente Engenho. E uma característica também dessa música é que você tem uma melodia que é feita pelo clarinete, que é uma coisa bastante triste, melancólica, que é exatamente representando aí o sofrimento dos escravos. Acende o candeeiro da casa de farinha! Eu, no meu primeiro disco solo chamado Bate o Mancá, eu dou um subtítulo chamado O Povo dos Canaviais. Porque eu vejo, eu penso e creio que é um povo específico, né? Até porque eu venho desse povo, né? Assim, meu pai era motorista de caminhão de usina, meu avô foi cortador de cana, minha avó foi agricultora, né?
eu fui acostumado a ir para as festas quando se plantava a cana, para se comemorar o plantio da cana. Então, os trios de pé de serra, de forrozeiros, os coquistas, os emboladores, os cantadores de viola, os cirandeiros. Piso na terra, massa, pecana de açúcar do engenho, maçangana, bibiribitambia, carro de boi. A riqueza musical da Zona da Mata, da Zona Canavieira, é muito grande e tudo isso estava impregnado na nossa vivência das festas populares. E a gente trabalhava essa coisa toda na criação dos arranjos, nas leituras, nas composições do próprio grupo. Vem, meu pai bonito, vem dançar agora, já deu meia-noite, já rompeu a aurora. Observar a tradição como algo atual e não como algo saudoso. A música que os meus avós ouviam, a música que tocava na rádio, né? Eu acho que isso me deixa bastante feliz, em ver a tradição da Zona da Mata sendo observada, sendo multiplicada de forma contemporânea, e não só no estigma tradicional e folclórico. Né? O maracatu rural é feito por gente pobre, mantendo a cultura nobre. Orgulho nacional surgiu do canavial, essa cultura decente. Surgiu do canavial, essa cultura decente. Eu mesmo tô consciente e sei que o povo acredita que a cultura mais bonita quem vem fazendo é a gente. A gente andava muito de pé, os meninos todinhos, era aquela realidade, um com o outro, muito se escondia na barreira, para ver o outro passar, quando é fera, o cacete comia, era assim. São os guerreiros, porque eu não digo nem caboclo de dança, eu digo que são os guerreiros mesmo, porque na verdade, tem camarada que acontece, se você chegar na casa dele, é o sofá todo rasgado, tem um tamborete porque não tem um sofá, é uma mesa cair nos pés, e agora que tem uma coisa. Quando você vai olhar a fantasia dele do carnaval, é de dar emoção, de tão bonito. Quer dizer, que é um camarada a ver que deixa de fazer as coisas que necessita dentro de casa para gastar numa fantasia. Quando você verifica, por exemplo, a presença dos caboclos de lança, é um troço super rico, não é? Muito ligado à religiosidade, mas é uma coisa assim, quer dizer, o trabalho, inclusive plástico, né, desse. É uma coisa que chama atenção e é importante você ir lá e ver as golas feitas por homens, né? Bordadas por homens, que aí é uma coisa diferente. Olha algum rompimento, auê. Ogum iar, ogum mege, olha algum rompimento, auê. Ogum iar. Olha, é fácil. O cavalo marinho, pra gente começar a brincar ele, a primeira coisa que a gente faz é pegar o banco, botar lá no lugar. Chama o pessoal que vai cantar, entrega os instrumentos a eles e vão cantar. Aí eles começam cantando, vai a toada do início, né? Dá um grito, já levanta. Daquele grito, já levanta, passa para o margulho. Aí vamos bater o margulho, né? Que é o principal do cavalo marinho. E daí a gente começa. O cavalo marinho e o mamulengo são duas formas cênicas que surgem exatamente nesse universo canavieiro. São parte realmente da cultura canavieira. O brincante, ele não faz uma separação assim tão clara entre a vida e a produção do que a gente considera a arte que eles fazem. Se você olha um lanceiro na Zona da Mata, com sua lança, e ele joga a lança para cima e joga para baixo e corre ela ao longo do tronco. Você vê um homem trabalhando no eito com a enxada. É o mesmo movimento, isso foi trazido de lá. Esse movimento foi uma recriação da enxada cavando a terra. Ou seja, Eros e Tânatos, essa coisa de buscar a vida, matar aquela para criar outra. A grande preparação física é na atividade que eles mantêm no cotidiano.
Então, o tônus muscular de um brincante vem exatamente de sua ação, trabalhando no corte da cana, na atividade física intensa que eles exercitam no cotidiano. O Matheus traz um matulão, que é um grande feixe de palha, né, nas costas, e que serve como referência para a gente imediata de um feixe de cana. É aquilo que a gente quer. Não é o que o povo quer, é o que a gente quer. Porque o que a gente quer é isso. É fazer para o povo achar bom. Eu posso estiver numa dança, num São João, numa ciranda, numa cantoria. O meu sentido é maracatu. Para mim é a coisa melhor do mundo aqui na Terra. Meu povo todo, adeus, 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 até outro dia assim, queremos Deus. Meu povo todo, adeus, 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 até outro dia assim, queremos Deus. Realizou o nosso brinquedo, terminou com alegria. Realizou o nosso brinquedo, brava nossa companhia.